sensação é de um artista que tem uma tela em branco, onde você realmente cria todo o conceito e vê o resultado dessa obra completamente pronto. Quando a gente fala do Mondrian, a gente fala de um conceito, de um contexto, de uma história única. Dentro desse aspecto, a gente criou um projeto contemporâneo, uma linguagem com referências, né, onde a gente busca em grandes metrópoles. Acho que Nova York foi uma referência nesse sentido. E na possibilidade de criar um apartamento para a família com muito estilo. Esse terreno maravilhoso, que fica numa localização incrível, que é na Caiová. A altura, o visual, os ventos, a iluminação como atributos principais. Onde todos os proprietários têm a melhor da vista, o melhor da localização, o melhor da geometria.